Olá, amigos do YouTube, aqui é o Goiano do canal Futos Verdes, estamos de volta com mais vídeo do canal. A gente ficou afastado aí uns dias, né? Praticamente um mês e pouquinho, porque a gente estava com uns problemas de saúde, né? E a gente ainda encontra ainda com um problema de saúde, mas já está razoavelmente controlado. Então, está voltando com novidades e hoje eu vou fazer aqui, mostrar aqui um vídeo que já era para ter feito há uns dias atrás, tá pronto, já faz dias, mas aí a gente, como eu falei, a gente tava com esse probleminha de saúde e a gente tá mostrando hoje. Daí assim, ó, é o enraizamento de manga, né, uma estaca de manga, e aí eu tenho aqui uma estaca, ó, né, daí a gente vai fazer assim, ó, a gente vai aparar aqui, ó. Vamos aparar ela com uns 20 centímetros. Ó. Já parou ela com 20 centímetros. A gente não vai tirar nada aqui das folhas. A gente vai tirar só. Vamos fazer aquele processo aqui só de tirar só algumas folhinhas aqui, só para só parte da folha, né? Só de algumas, não vamos tirar de todas. Porque isso aqui é mais é praxe, né? Não tem tanto. Quando você usa um material, um substrato concentrado e uma técnica assim bem apurada, você não precisa cortar nada. Eu tenho uma aqui que eu vou mostrar para vocês, que já faz dias, né, que tá aqui comigo, que eu fiz. Eu não cortei, não tirei nada. Vou tirar depois, né, que eu vou mostrar para vocês, mas agora eu chego lá. Daí nós vamos usar aqui um prego, se possível, enferrujado, deixe lá no tempo, ou deixe dentro de uma latinha, de um recipiente com água, que daí ele fica enferrujado. E a gente vai fazer assim, ó. A gente vai abrir aqui, ó. Ó. Parte a gente vai abrir. E aí a gente vai fazer, vai colocar esse preguinho aqui. Você pode colocar ele na mesma linha, ó, na mesma linha que ele foi aberto, ó. Ó. Principalmente se vier uma junção igual essa, ó, é ótima. Então, ó, ficou na mesma linha da onde a gente abriu o pé da estaca. A gente vai fazer assim, ó. Vamos com calma, né, para não extrapolar. Ficou na mesma linha da, ó, ele até abre, ó, só que ele não pode sair não, ele tem que ficar aqui, porque o ferrugem dele vai ajudar, né, não é o ferrugem que vai, o ferrugem do pré que vai enraizar não, ele vai ajudar a enraizar. Então, é, uma coisa é você falar o correto, né, que vai, muitas vezes você coloca lá uma ferrugem lá na planta, deixa só ela lá na planta, não vai enraizar. Então tem que ter o substrato tratado, tem que ser uma coisa assim bem, né, bem caprichosa, né, para que você depois não se decepcione. Daí, com, ó, eu tenho um substrato, ó, olha o meu substrato. Esse é um concentrado. Se você não tiver esse substrato concentrado, você pode fazer aí no teu local. Você pega, quebra carvão, né? Pega uma terra assim, uma terra que não tenha passado veneno, né? Sempre eu falo nos meus vídeos. Daí você vai colocar lá, ó. Daí vai completar. Então, igual eu tava falando, pega uma terra boa, né, que não tenha veneno, não tenha passado nada de veneno, e
Quebra o carvão, maceta bem macetadinho e coloca a mistura nessa terra. Se você tiver cinza também, cinza vegetal, cinza de madeira, você pode usar também. E aí fica um substrato do grau. Com bastante dreno, né? Porque tem que ter dreno. Teu recipiente, se possível, tem que ter dreno. Porque sem dreno, ele vai estragar a base embaixo e vai se deteriorar e se foi. E assim, ó, nesse processo não precisa você usar um recipiente tão grande, né? Não tem necessidade de usar um recipiente grande, até um copo de isopor você pode usar, né? Você pode usar uma estaca do tamanho dessa, você pode usar, né? Não precisa ser um recipiente igual esse meu, ó. Porque vamos olhar, porque o que vai manter ela viva e a brotação dela é o substrato, né, que você vai usar. Você pode usar pó de casca de pino, você pode usar também aquele farelinho da casca do coco, né, que é a base, né, é muito bom aquilo lá para enraizamento. Bom, aí depois que ele tiver nesse processo, aí nós vamos fazer o quê? Aí nós vamos usar essa sacola negra, ó. Sacola negra por quê? Porque sacola negra ela vai vedar a claridade. Aí você vai colocar a sacola. Se você quiser fazer com estaca mais espessa, mais grossa, você pode. Daí não precisa assim, apertar muito ela aqui, igual você viu que eu não apertei nada, não. Deixei ela folgadinha para que ela possa, né, se manter sempre suave, né, e não agoniar a planta embaixo, na sua base. Daí você vai amarrar um fitilho, ó. Nesse processo aqui, igual eu molhei ela até ela encharcar embaixo, ó, você pode deixar ela uma semana. Depois de uma semana, você vai irrigar ela novamente. Né? Uma semana ela vai aguentar aqui. Daí, 7 dias, você vai lá, coloca mais um pouco d'água. E assim sucessivamente. Né? Não pode deixar sem água, não. Porque senão ela, mesmo com o substrato assim bem tratado, ela pode, né, sentir algum desequilíbrio e não pode também molhar muito, né, porque ela vai acabar se deteriorando. Então tem que ter 7 dias, vai lá, molha, porque ela tem a sacola. A sacola ali vai dar um estufinha, vai subir a água e vai descer de novo. Então 7 dias, você vai lá, coloca um pouquinho d'água. E aí eu vou mostrar aqui para vocês uma que eu tenho, ó. Essa daqui, ó, eu tenho ela já há alguns dias, assim, meses, né? Daí assim, ó, ela tá com essas folharadas assim, tudo, né? Daí, quando ela tá nesse processo, né? Eu vou dizer agora para vocês, primeiro eu vou tirar ela daqui para nós ver como é que ela tá. Vou tirar aqui. O prego tá lá, ó. Daí eu vou molhar aqui só nas essas raízes aqui. Ó. Ó. Aonde eu cortei, ó. Viu? Tá embaixo, não tem fungo, ó, tá normal, ó. Então, quando ela tá nesse estágio, que essa daqui,
Ela tá com assim, próximo dos 80 dias, né? Que com esses distúrbios aí da que a gente ficou meio paralisado no tempo, com esses problemas de saúde, aí eu perdi um pouco a noção, né? Mas ela deve estar em torno de 80 dias, 80 e pouco. Daí você vai fazer o quê? Quando você vê que ela não tem mais perda, que você não vai perder ela, daí você vai fazer isso, ó. Você vai tirar, ó. Você vai tirar as folhas, essas folhas de baixo, ó. Por que você vai tirar essas folhas? Porque ela vai precisar lá na frente dessa energia que essas folhas estão tomando dela. Você vai tirar assim, ó. Vai deixar. Vou tirar é mais dessa. Daí você vai deixar só aqui, ó. 3 a 4 folhas. Para que ela tome forma, né? Porque ela, nesse processo que ela tá aqui, ó. Olha como ela tá, ó. De que tá saindo o broto já, ó. Então, nesse processo que ela se encontra aqui, ó, a próxima florada agora para setembro, né, outubro e assim por diante, ela vai sair flor aqui em cima. Ela vai sair flor. Então, eu tirei essas folhas aqui, ó. Dessas folhas, a energia vai se concentrar mais. Ela vai ter mais energia para que quando for setembro, outubro, igual eu falei, ela vai sair flor e daí já vai dar os primeiros frutos. Claro que os primeiros frutos não vai ser aqueles frutos legal, né, que você gostaria que desse, porque a primeira florada, os primeiros frutos sempre vem, né, assim um pouco mais, eles vêm assim mais fraquinho, né? Daí do segundo ano em diante é que daí ela vem com a força assim no extremo. Então, o que que nós vamos fazer? Aí assim, ó, do jeito que ela tá aqui, ó, depois que ela enraizar, aí você pode colocar ela num recipiente tipo esse aqui, ó. Aí você pode colocar num recipiente tipo esse, né? Pode colocar ela assim, ó. Deixar ela até aqui, ó. Deixar só essa, porque esse aqui, vamos chamar esse aqui de broto, ó. Acima da junção é broto. Então, você vai deixar a parte base, né, do broto para baixo, você vai deixar lá dentro e vai deixar o substrato aqui, ó, no broto. Daí é só irrigar e cuidar, deixar na sombra, né, assim alguns dias, e depois você pode colocar no sol, que não tem problema, daí você não perde mais ela. Então a gente vai deixar ela aqui no cantinho. E daí eu vou colocar ela nesse recipiente aqui. Vamos deixar assim. E eu vou colocar ela aqui já. Então vocês entenderam. Substrato até na junção, que é o broto. Do broto para cima vai ficar fora do substrato. Da junção do broto para baixo vai ficar dentro do substrato. Então hoje eu mostrei mais uma técnica que você pode fazer no seu local, né? É manga, né? Que é uma essa manga é uma delícia. Enfim, nosso vídeo de hoje era esse. Você que não se inscreveu no canal, se inscreva no futuro. Futuro calamidade de segunda adiante. Deixe seu like, muito obrigado pela sua atenção, e a gente está retomando de novo, né, novamente o canal, né, porque, né, enfim. E um grande abraço e até o próximo vídeo.